Olá, meu irmão, minha irmã, a paz do Senhor esteja com você neste momento. Começa agora o momento celebrativo. Deus com você, Deus comigo, neste momento de oração e ação de graça e de súplica. Vamos acompanhar? Vamos rezar juntos? A paz do Senhor esteja com você. Boa noite a todos. Boa noite. Sejam bem-vindos, estimados pais, pesadas comunidades, padrinhos, vizinhos, amigos, dessas crianças que hoje farão a primeira comunhão, como a gente diz. Então hoje é uma noite muito especial para as crianças e também para nós, principalmente para os pais e padrinhos, porque hoje a nossa Francine, a Ana Clara, o João Vitor e o Nicolas vão receber Jesus Eucarístico pela primeira vez. Estamos todos felizes e queremos nos unir ao grupo da primeira comunhão para participar da sua alegria. Nós aprendemos e os nossos filhos e essas crianças também aprenderam desde o ventre materno que Jesus é o nosso amigo e que deseja hoje nos alimentar e orar conosco neste dia tão especial para quem vai receber pela primeira vez. E nesta alegria nós também queremos celebrar e pedir pela saúde e lembrando, né, da nossa querida Tainá, que é catequista da iniciação, que está hospitalizada, mas está bem, graças a Deus, mas ainda precisa da nossa oração. E também o nosso amigo José Mala, que é um amigo da comunidade, que fornece essas flores, nos ajuda bastante, e outras pessoas da nossa comunidade que encontram-se doente. E também queremos celebrar e nos alegrar pelo dom da vida dos aniversariantes do mês de novembro. Dentre eles, nós temos o nosso coordenador, o pai Luciano, né, que fez aniversário ontem, a Francine, né, que vai fazer o meu aniversário hoje, e outros aniversariantes que não vamos mencionar o nome, mas também para o aniversário. Nós queremos, então, festejar, celebrar e agradecer a Deus pelo dom da vida de cada um. E vamos, então, agora, com muita alegria, nessa procissão de entrada, que merece, né, uma acolhida de fé nossa, porque primeiro nós vamos receber elas, as crianças, que farão, então, que receberão pela primeira vez Jesus Eucarístico, depois nós vamos receber os símbolos que fazem parte, fizeram parte da caminhada, da catequese, em seguida os liturgistas, então o Papa, os ministros e coroinhas. E com muita alegria, com o coração então cheio de fé e de esperança, nós vamos iniciar essa celebração acompanhando o canto de Ana. Thank you.
celebração eucarística, quero acolher aos pais dessas crianças, por favor, levantem-se, os pais das crianças, que bom que vocês estão aqui na igreja para juntos celebrarmos a Santa Missa com os nossos filhos. E hoje, pela primeira vez, nós celebramos Jesus, o Santíssimo Sacramento da Eucaristia. Vocês estão proporcionando esta graça a esses pequeninos, principalmente da Sala de Palmas, da comunidade. Crianças, que bom, vocês fizeram, compartilharam com o que os blocos pais e padrinhos. Obrigado pela organização, obrigado por vocês terem aceito o convite de serem padrinhos destas crianças. Quem dentre vocês já é padrinho do batismo dessas crianças? Isso, que bom, vocês são ótimos padrinhos, porque se vocês não fossem ótimos padrinhos, teriam sido substituídos pelos outros. Então, merece dar uma calorização no palco. Quero também louvar e agradecer a Deus pelas catequistas de iniciação. Catequista de iniciação dessas crianças? Oi? Ela está no hospital, padre. É, você está no hospital? É, ela está bem. Oi? Ela está por aqui? Foi viajar. Então, as catequistas de iniciação e de primeira comunhão, quem é? Isso. Vocês aqui, pode ir um pouco para frente aqui, porque hoje é um especial. Vocês, as catequistas dessas crianças, graças a vocês, nós estamos aqui com essas crianças para louvar, bem dizer a Deus pela primeira vez que elas vão receber Jesus no Santíssimo Sacramento de Eucaristia. Merecem uma valorização de palmas também. Então, queridos, vocês, crianças, hoje é um dia top. Pela primeira vez, Jesus vai entrar no coração de vocês. Olha, vocês não imaginam quanta felicidade Jesus sente nesse momento, porque ele está ansioso, ele tem pressa de entrar no coração de cada uma e de cada um de vocês, para ser o divino hóspede. E vocês, daqui a pouco, vão dizer conosco: podem entrar. Divino hóspede, esta é a casa que eu preparei para ter a comida. E nós todos vamos acompanhar esse momento de grande alegria e uma emoção fora de si. E por isso vocês são os donos e a dona da festa de hoje. As mães, você não imagina quanto gasto, quanta preocupação, quantas coisas, sapato, casa, camiseta, camisa, vestido. Oh, meu Deus! Maquiado, cabelo. Não imagina o rombo que você tem que ficar usado, mas ele para o vosso próprio bem. Ouviu? Quando nós recebemos um hóspede, a gente se prepara de uma forma fantástica. Então, querido pai, querida mãe, padrinho e madrinha, mãe, avó, você que veio a esta grande festa com essas crianças, vamos louvar, vamos bendizer o Senhor. Ergue a sua mão para o céu. Senhor Jesus. Senhor Jesus, muito obrigado, muito obrigado. Por este momento tão especial, por este momento tão especial, da primeira Eucaristia, destas crianças. Nós queremos, Senhor Jesus, suplicar a presença do Espírito Santo, neste lugar, neste momento. Vamos então com a nossa menina do céu invocar a Santíssima Trindade cantando.
o amor de Deus, nosso Pai, na comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus, Senhor, ser unido no amor de Cristo. Meninos, vocês se confessaram ontem e disseram que são arrependidos, por tudo que vocês fizeram de glória a Deus. Mas de lá até agora, provavelmente alguma coisa já terá feito e precisa agora colocar no coração de Jesus manso e humilde. Você como pai, muitas vezes já pagou o cumprimento da sua missão. E como pai também desejou um pouquinho a desejar. E você, padrinho, madrinha, nem sempre foi aquele pai, foi aquela mãe espiritual para essas crianças, desobedecendo ao projeto de Deus como administradores das graças e dispensadores dos meios que o Senhor nos deu. Vamos então juntos agora invocar a presença da misericórdia, do amor, da ternura e da vontade de Deus neste momento, a fim de que purificados possamos ser dignos e dignas de participar plena, consciente e ativamente desta celebração eucarística. Feche com os seus olhos neste momento e pense em que você falou no cumprimento da sua missão como pai, como mãe, como esposo, como esposa, como filho, como filha, como neto, como neta, como avó, como irmão e irmã, como padre, como catequista, como coordenador de uma pastoral, como empregado no serviço, como patrão também. Às vezes cometemos injustiças nos nossos relacionamentos. Thank you.
de nós e dessas crianças que pela primeira vez receberão o vosso Filho. Para que inteiramente construídos, nos dediquemos ao vosso serviço. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus conosco, na unidade do Espírito Santo. Liturgia da Palavra. Jesus quer nos transmitir mensagens e verdades muito bonitas. Por isso vamos escutar com muita atenção o que Ele vai nos falar mediante a Palavra de Deus. Ouçamos. Leitura do segundo livro dos Macabeus. Naqueles dias aconteceu que foram presos 7 irmãos com sua mãe, aos quais o rei, por meio de golpes de chicote, e vendendo membros de boi, quis obrigar a comer carne de porco que lhes era proibida. Um deles, tomando a palavra em nome de todos, falou assim: que pretendes? E que procuras saber de nós? Estamos prontos a morrer antes que violar as leis de nossos pais. Você, muito prestes a dar um último suspiro, disse: tu, ó malvado, nos tirás desta vida presente. Mas o rei do universo nos necessitará para uma vida eterna, a nós que morremos por suas leis. Depois deste, começaram a torturar o terceiro. Apresentou a lupa, logo que o tiraram, estendeu corajosamente as mãos e disse, cheio de confiança: do céu recebi estes membros, por causa das suas leis os desprezo, pois o céu espera recebê-los de novo. O próprio rei e os que o acompanhavam ficaram impressionados com a coragem desse adolescente, que considerava os sofrimentos como se nada fosse. Morto também este, submeteram o quarto irmão aos membros suplícios, desfigurando. Estando quase a expirar, ele disse: prefiro ser morto pelos homens, tendo em vista a esperança dada por Deus, que um dia nos ressuscitará. Para ti, porém, ó bem, não haverá ressurreição para mim. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Salmo. Ao despertar, me saciará a vossa presença e verei a vossa face. Ao despertar, me saciará a vossa presença e verei a vossa face. Ó Senhor, ouve minha justa causa. Escutai-me e atendei o meu clamor. Inclinai o vosso ouvido à minha prece, pois não existe falsidade nos meus lábios. Ao despertar, me saciará a vossa presença e verei a vossa face. Os meus passos eu firmei na vossa estrada, e por isso os meus pés não vacilaram. Eu vos chamo, ó meu Deus, porque me ouvis. Inclinai o vosso ouvido e escutai. Ao despertar, me saciará a vossa presença e verei a vossa face. Protegei-me com os olhos a pupila e guardai-me a proteção de vossas asas, mas eu verei justificada a vossa face. E ao despertar, me saciará a vossa presença. Ao despertar, me saciará a vossa presença e verei a vossa face. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Tessalonicenses. Irmãos, nosso Senhor Jesus Cristo e Deus nosso Pai, que nos amou em sua graça, nos proporcionou uma consolação eterna e feliz esperança. Alinhem os vossos corações e vós compreendam toda a boa ação e palavra. Quanto ao mais, irmãos, rezai por nós, para que a palavra do Senhor seja divulgada e glorificada, como foi entre vós. Rezai também para que sejamos livres dos homens maus e perversos, pois nem todos têm a fé, mas o Senhor é fiel. Ele vos confirmará e vos guardará de nós. O Senhor nos dá a certeza de que vós estáis seguro e sempre seguireis as nossas instruções. Que o Senhor dirija os vossos corações ao amor de Deus e a firme esperança em Cristo.
teve um irmão casado, desde que tivesse filhos, desde casar-se com a viúva, a fim de garantir a descendência do seu irmão. Ora, havia 7 anos. Primeiro casou e morreu, sem deixar filhos. Também o segundo e o terceiro se casaram com a viúva. E assim os 7 todos morreram, sem deixar filhos. Por fim, morreu também a viúva. Na ressurreição, ela será esposa de quem? Todos os 7 estiveram casados com ela. Jesus respondeu aos céus: nesta vida, os homens e as mulheres casam-se, mas os que forem julgados dignos da ressurreição dos mortos e de participar da vida futura, nem eles se casam, nem elas se dão em casamento. E já não poderão morrer, pois serão iguais aos anjos, serão filhos de Deus que ressuscitaram. Que os mortos ressuscitam, Moisés também explicou na passagem da Sara, sabendo, quando chama o Senhor, de, o Deus de Abraão, Deus de Isaac e Deus de Jacó. Portanto, Deus não é Deus dos mortos, mas dos vivos, pois todos vivem para Ele. Palavra da salvação. Quem come e bebe o meu corpo e sangue tem a vida eterna, diz Jesus no texto segundo São João. E é justamente isso que nós celebramos hoje, nessa noite maravilhosa, para essas nossas filhas e esses nossos filhos, catequizados e afiliados, que pela primeira vez receberão Jesus. A fé nessas palavras fazem com que nós, olhando para as Sagradas Escrituras, renovemos a nossa fé e não tenhamos medo de dizer e defender a nossa postura enquanto homens e mulheres chamados e chamadas a, na obediência, seguir as pegadas de Jesus, deixando-se alimentar pelo corpo e do sangue do seu Filho, Jesus Cristo, para que um dia nós possamos estar com Ele eternamente no céu. Ou seja, estamos falando do fato da ressurreição. Tanto na primeira leitura quanto no Evangelho, a palavra-chave da liturgia da palavra, desses dois textos, justamente nos chama para a contemplação da realidade, a ressurreição. E o dado da ressurreição, ele tem sido um dos motivos de preocupação para todos nós, porque nós não apareceu nenhum que dos mortos veio para nos dizer o que, que há do outro lado, a não ser que alguém tenha sonhado. Muitas vezes a gente sonha, sonha com uma pessoa que já morreu muito tempo, e depois essa pessoa vem e volta e nos conta algumas coisas sobre o outro lado, mas são viragens, são sonhos. Sonhos que tanto podem corresponder à realidade como não. Aliás, em psicanálise, nós aprendemos que os sonhos são reflexos de coisas que nós vivemos e que se cristalizaram na memória e aparecem no subconsciente e que aparecem de quantas vezes em forma de sonho. Para dizer que, mesmo assim, numa visão psicanalítica, ainda assim, os sonhos dizem respeito à realidade nossa, nós que estamos aqui na Terra, e não do outro lado, porque os sonhos, eles se realizam quando são visões. E uma visão não é algo que acontece durante a noite, é algo que acontece durante o dia. Vemos Paulo tendo uma visão, ouve uma voz, e não vê nada, apenas uma luz que senta aos olhos. Vemos vários milagres. Nossa Senhora aparece em vários lugares, em forma de visões, mas não é de nada à noite, é de dia. Aquilo que se vê à noite se chama sonho. E o sonho se realiza não no mundo do inconsciente, mas no mundo do consciente. Ou seja, acontece, em primeiro lugar, no mundo do consciente,
para depois irem para o subconsciente, e aí eles, essas imagens que a gente envia para o consciente, para o subconsciente, por causa das várias informações que a gente vai assimilando, vai tendo, várias imagens que nós vamos capturando durante o nosso dia a dia, então aquelas coisas, as primeiras imagens vão desaparecendo. Na verdade, ela desaparece, mas não morre, permanece lá, e que de uma vez aparece em forma dos sonhos. Isso é uma visão um tanto quanto psicanalítica. Porém, o que nós estamos falando não é um sonho, é uma realidade. A ressurreição dos mortos é um fato, é um dado real, só que não no plano físico, é no plano metafísico, é no plano teológico, teocrático, é no plano divino. Os saduceus não acreditavam que Jesus falasse da ressurreição. Então chegam a ele e fazem com que essa pegadinha contam a história do casal, que na verdade não é um casal, porque só uma mulher e 7 homens. Imagine. Mas isso tem uma dada razão na Sagrada Escritura, porque, segundo a lei, o levirado, se um dos nubentes morre, não deixando filhos, o irmão desse rapaz, ou desse nubente, tem que se casar com a viúva para dar posteridade ao irmão mais velho. E então, nessa lógica, querem pegar Jesus para ver se Jesus vai dizer. Quando essa mulher e chegar no final dos tempos, lá do outro lado da ressurreição, quem vai ser? De quem será ela a mulher? Dos 7 irmãos que morreram, todos eles casados com ela. E aí? Jesus olha para eles e diz o seguinte: acho que vocês estão pirados. Olhem para a Sagrada Escritura, o que a palavra diz na Bíblia. Deus fez um homem, fez a mulher. E disse: crescei e multiplicai, sujeitei a terra. E disse: o pai deixará seu pai, o homem deixará seu pai, a sua mãe, e se unirá sua esposa. E os dois serão assentados, porém, no plano material. Porque a intenção com a qual Deus fez o homem e fez a mulher foi bem clara. Não é bom que o homem viva só. Vou dar um nome simbólico. Então, enquanto o homem vive, porque essa é a lógica, não é bom que o Senhor viva só, vou dar um auxiliar, Adriano. Enquanto o Senhor e Adriano estiverem vivos, são marido e mulher. Mas depois de um deles falecer, já não é mais marido e mulher. É só ou Adriano, ou Adriana, ou Luciano, ponto final. E Paulo vai dizer que quando a mulher estiver viva ou o homem estiver vivo, um está vinculado ao outro e não se pode separar. Mas quando ele ou um deles morre, o outro fica só, fica livre em contrair outro patrimônio dentro do Senhor do Senhor. Isso no plano físico, no plano humano. Depois da morte, não haverá mais trabalho com ele. Senhor Antônio e a dona Neuza, lá no céu não haverá mais. Nós nada fará falta, nós estaremos completos. O casamento é o suprimento de um vazio que alguém sente dentro de si. Quando esse vazio for preenchido por Deus, que é a sua totalidade, o sumo bem, nós não necessitaremos mais de marido ou de mulher. Nós viveremos como anjos, como os santos, os arcanjos, os querubins, os serafins. Nós estaremos repletos de plenitude das graças e bênçãos. Marido e mulher não existem, só aqui na terra. E então, enquanto nós estivermos vivos, vamos trabalhando para irmos nos santificando. Marido santifica a esposa santifica o marido, e os dois santificam os filhos, e assim sucessivamente. Ok? E é por isso que aqueles 7 irmãos do Antigo Testamento, crendo na ressurreição do mundo dia, crendo, esperando na plenitude da vida com Deus, eles preferiram morrer a transgredir a lei, a transgredir a ordem.
serem nós chamados. Em atenção a essa plenitude em que nós aspiramos lá no céu e que agora me exige que eu trabalhe pela santificação do Senhor Antônio, é que a dona Deus se esforce, faz as tripas do coração para ver se vai ser feliz. É por isso que o Senhor Antônio faz as tripas do coração para ver as suas coisas felizes na dona Deus. E é por isso que o Senhor Antônio não trai as suas coisas. E é por isso que a dona Deus não trai o seu marido. É por isso que nós, que estamos católicos, não traímos a nossa igreja, a nossa fé, a nossa religião, porque nós acreditamos que um dia nos encontramos lá no céu. E isso significa que precisamos nos manter fiéis, porque a palavra nos diz: o homem e a mulher deixarão seu pai e a sua mãe, e se unirá à sua esposa, e os dois serão a sua carne. E Paulo diz: eu comparo a relação de um marido e um homem com uma mulher ao amor com que Cristo amou a sua igreja e deu a sua vida por ela. Assim como nós não podemos separar Cristo da igreja e nem a igreja de Jesus Cristo, assim também você, marido, não se pode separar da sua esposa, ok? A não ser que seja com morte. Aí sim. Aí pode. Portanto, não sou eu que estou interferindo. É a irmã morte que está interferindo. É a irmã morte que está nos separando. É a irmã morte que está liberando. E eu não consigo e nem posso fazer frente à morte. Quando a morte vem bater a minha porta, eu só posso dizer: amém. Seja feita a tua vontade, se na terra como no céu. É isso que os sete irmãos lá preferiram. E nós, meus irmãos e minhas irmãs, há muitos reis neste mundo que nos querem derrubar, que nos querem afastar da igreja. O demônio está solto. Você entra, liga a televisão, o demônio está lá em cima. Aí para mim, o computador, o demônio está lá em cima. Ligou o rádio, o demônio está lá em cima. Pegou o seu telefone, o demônio está em cima. Há tanta propaganda só para nos tirar da cara do cérebro, para nos desvirtuar. Olhe como a nossa sociedade está atualmente. Que conceito de família nós estamos formando depois do domingo? Olhe como a nossa sociedade está hoje. Agora, matar não é pecado, não. Matar inocentes não é pecado, não. Quantos abortos? Então, não, as leis estão valendo. A gente pode matar tranquilo, pode fazer aborto, não é crime, não é pecado. Imagina se essas pessoas estão lá em cima fazendo a igreja, as suas mães as abordassem quando estavam no ventre de suas mães. Quer dizer, a pimenta só é boa na cabeça do outro. No olho do outro a pimenta é boa, é gostosa, mas na nossa é difícil. Então, muito difícil, a gente faz coisas que não consegue assimilar. Mas isso é o príncipe deste mundo que está querendo liberar sobre nós e nas nossas casas. Meus irmãos, o demônio está solto. Como o leão de ruge procurando alguém para de São Pedro, resistir, filhos da fé. Paulo Pedro diz isso. E ontem, no livro de Macabeus, vimos como a fé daqueles homens, aqueles jovens, filhos da mesma mãe, mesmo pai, preferiram morrer a transmitir a vida. E você me pergunta: onde está a sua fé? Mas quando o vento soprar, não estamos indo ao encontro do vento. Dançamos a sabor, vivemos a sabor do vento. Se o vento soprar leste, a gente vai para lá, para o outro lado. Não, permaneçamos firmes, meus irmãos. Lembremos-nos daquilo que nós aprendemos. E nisto, então, Paulo, na segunda leitura, que ele escreve para nós hoje, ele diz: queridos e queridas, primeiro ele faz uma exortação, nos confia a proteção divina. Nosso Senhor Jesus Cristo e Deus nosso Pai, que nos amou em sua graça e nos proporcionou uma consolação eterna e feliz, esperança
animem os nossos corações, os nossos corações. Que Ele nos encoraje, que Ele não nos dê um espírito de timidez, de medo, de angústia, de covardia, que nos obriga a desistir do caminho do Senhor, dos mandamentos da lei de Deus. Queridos filhos, essa palavra é para vocês também, né? Quanto mais, irmãos, rezai por nós, vamos rezar pelas catequistas, rezem pelo padre, porque o padre também é feito de barro. Muitas vezes a gente pensa que o padre era um anjo, antigamente se pensava assim, né? Que o padre era um de outro mundo, não come. Era assim, pensava-se assim, que o padre não tem. E Paulo está dizendo, rezem por nós, rezem por mim, para que a palavra do Senhor seja divulgada e glorificada como foi entre vós. Quer dizer, que o Padre também não caia em tentação. Queridos, o Padre é tão frágil quanto você, meu irmão. O Padre é tão homem quanto você. A situação que você, as dificuldades que você enfrenta, as lutas que você enfrenta, mesmo, mas o Padre enfrenta, e às vezes pior, porque quanto mais responsabilidade, mais exigência. Os olhos de todo mundo estão voltados para o Padre, viu? E é difícil, é diferente do céu. E a responsabilidade que o Padre tem são muito, muito, muito maiores, e é por isso que ele é muito mais colocado em apuros do que qualquer outro homem. Então, quando Paulo diz rezem por mim, rezem por nós, ele está dizendo que nós somos frágeis, somos homens de barro. Nós também podemos cair. E quanto mais alta for a árvore, maior é a queda. E é por isso que a gente precisa das nossas orações. Rezai também por aqueles para que sejamos livres dos homens maus. E nós precisamos rezar pelo Papa. Precisamos rezar pelos nossos bispos. Quantos ataques o nosso Papa está sofrendo? A gente liga a televisão, liga a internet, quantas falácias, quantas coisas dizem sobre o Papa. Portanto, rezemos para que ele permaneça íntegro no anúncio do Evangelho. Para que em meio às tentações ele permaneça firme. E depois, queridos, o Senhor nos dá a certeza de que vós estáis seguindo e sempre seguireis as nossas instruções. Aí, essas catequistas de vocês estão falando para vocês que vocês aprenderam o primeiro ano, segundo ano. Os vossos pais estão ali, as vossas madrinhas estão ali, os vossos pais estão ali. Todo mundo está dizendo, vocês vão crescer em estatura de graça. Aquilo que vocês aprenderam, não vão esquecer nunca. Precisam viver tudo, mas tudo que vocês aprenderam na catequese e ainda vão aprender. Que o Senhor dirija os vossos corações. Que o Senhor dirija os nossos passos. Mas não para qualquer lugar. Dirija os vossos passos, os vossos corações ao amor de Deus e à firme esperança em Cristo Jesus que vocês vão receber. Esse Jesus que disse, eu sou o pão vivo que desceu do céu. Quem me come viverá eternamente. E esse Jesus que vocês vão receber daqui a pouco. Por isso é que nós estamos muito contentes e felizes. Sabia? É o que vocês vão fazer a ele. Eu também quero viver contigo, Senhor Jesus, como o Senhor proporcionou a vida a São Paulo, como o Senhor proporcionou a vida àqueles sete homens, sete jovens que morreram na obediência à nossa palavra. Também nós queremos obedecer à nossa palavra, porque cremos que tu és o caminho, a verdade e a vida. Vamos então agora, meus irmãos e minhas irmãs, nos colocar de pé, as crianças vão sendo chamadas, e à medida que elas vão sendo chamadas, o padrinho, a criança.
criança dos pobres, Senhor Jesus, arriscou. O Padre me vem até aqui, nas minhas mãos, recebe a vela, acende o Círio Pascal e a entrega ao seu avogado. Thank you.
pais, que nos padrinhos. Esta é a fé que recebemos do batismo e que na igreja professamos, que Deus nos guarde e que Deus na fé nos fortaleça na esperança e nos torne perseverantes até o fim da caridade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Uma salva de palmas para Jesus. Agora, nesse momento, os padrinhos voltam para os seus lugares. A mãe ou o pai sai do seu lugar, vem até aqui, diante do seu filho, da sua filha. A vaca dela vem para o rosário e esta luz, essa vela será levada para casa. A chama da acesa brilhará no coração de cada uma e de cada um de vocês, cantando. Thank you.
nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo nosso Senhor. Mas sempre eu estava me salvando, renovou a minha humanidade, sobre a tua paixão, apagou os nossos pecados. Ressurgindo por Deus da morte, trouxe-nos a vida eterna. Subindo triunfando para o céu, abrimos as portas da eternidade. E enquanto esperamos a plenitude do vosso reino, com os santos e com todos os santos, nós nos aclamamos, cantando a nossa voz. E todos os que estão por servir ao reino dos louvados e glorificados por Jesus Cristo, vosso Filho.
sentir em Cristo a volta de um Pai poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Unamos-nos fraternalmente, rezando como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Lembrando-nos de todos os males, ó Pai, dá-nos hoje a nossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre vivos na carne e na preocupação, enquanto vem da esperança. Aguardamos gloriosamente a vida de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Vosso reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, seja pelos nossos apóstolos. Deixe-nos a paz do Senhor em paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que é a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz da unidade. Vós que sois Deus, o Pai, e a unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Oh,
Quando ficarmos por este alimento sagrado, nós nos damos graças a Deus e imploramos a vossa presença por essas crianças que para a do céu, o corpo e o sangue do nosso Senhor, fazendo perceberem a sinceridade do vosso amor. Aqueles que fortalecem para a inclusão do Espírito Santo, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar um pouquinho para nós falarmos de agradecimento. Primeiramente, os avisos, né? Para nós queremos lembrar que no próximo sábado, vamos começar a tentar, né? Na sexta-feira, dia 15 de novembro, nossa comunidade é convidada a participar com a equipe de liturgia da Missa Novena na comunidade do KM 37. Então, todos nós somos convidados, né, a celebrar com eles a festa em honra à Nossa Senhora Aparecida, às 19h30. No sábado, dia 16, como nós este mês não teremos mais a celebração da Santa Missa, porque nós tivemos um ano de final do Senhor para hoje, né, e também na última semana, o padre sai em viagem para os seus estudos. Nós vamos fazer no dia 16, às 7 horas da noite, a celebração da oferenda do dízimo, né? Então, nós somos convidados com nossas famílias a vir trazer a nossa oferta ao altar do Senhor. Em agradecimento por todas as maravilhas que o Senhor realiza na nossa vida. E no dia 17, então, à meia-hora da tarde, nós teremos daqui a Congregação Mariana, né, com seus membros, para a comunidade de São Tomás, que pertence à paróquia de Mariana, para o retiro da Congregação Mariana lá naquela localidade. Então, os congregados estão todos convidados, para que a gente já possa dar fundamento a toda a documentação necessária para essa viagem até aquela comunidade. Neste momento, nós queremos agradecer a Deus o trabalho dos catequistas, agradecer a Deus o empenho, a dedicação e, principalmente, o amor com o qual eles lidam, né, com as crianças. Então, eu gostaria que as catequistas, por gentileza, dessa década de frente, juntamente com a sua coordenadora, Maria Helena, aqui está faltando a Tainá, que é a catequista da iniciação, né, como a gente já resolveu no início da missa, ela está hospitalizada. Está faltando a dona Delinda, que está em viagem, né, nesta semana, que é a catequista da Perseverança. E está faltando o Ricardinho, né, que é o nosso coordenador paroquial e também é catequista aqui na nossa comunidade da turma da intermediária. Né. Então, a eles que ainda estão, né, a Tainá, as nossas orações vão continuar e, de certa forma, a vocês também. Porque a gente sabe que o ano catequético se espera praticamente aqui, mas de alguma maneira e a Cristiane é a coordenadora da catequista da Cristo. Mas a gente sabe que as nossas orações, assim como pais e padrinhos, a nossa oração e a nossa gratidão a vocês vão ser eternas, né? Pelo carinho, pela dedicação, né? Todas elas têm suas vidas, né? Seus trabalhos, suas famílias, mas largam tudo e vêm com muito carinho ensinar as crianças os sacramentos, né, a se preparar para receber os sacramentos. E cabe a nós, como comunidade, como pais e como padrinhos, ajudar a dar continuidade a essa celebração eucarística de hoje. Hoje eles deram um passo muito importante na vida deles, que foi se apresentar a Jesus e dizer: Senhor Jesus, aqui estou. Mas vai depender muito de vocês, pais e padrinhos, a fazer e levar essas crianças a vivenciar o amor de Deus na sua vida sempre. Porque o
são os segundos pais. Então, um tem que dar apoio ao outro para a educação e a formação religiosa das crianças. A parte dos catequistas, a parte da igreja, a igreja que fez até esse presente momento. Agora, o serviço daqui para frente é com vocês. E a gente conta com vocês para isso, porque quando chegar em fevereiro, março, o ano que vem já começa tudo de novo. Aí é mais uma etapa de catequese, e assim a gente vai pedir cada vez mais a ajuda, a força, o apoio dos pais para a formação dessas crianças. Então agora o nosso coordenador, ele vai entregar uma lembrancinha aos nossos catequistas, né? Ele carinhosamente foi com a coordenadora, ele comprou uma lembrancinha para cada uma. A gente sabe que é uma pequena lembrança, mas a forma que a gente tem de dizer a vocês muito obrigado pelo trabalho de vocês. E nós queremos então que a dona Solange se coloque ali para receber o presentinho da Tainá, né? Já que a Tainá está hospitalizada, então a dona Solange, que é a avó, vai levar a lembrancinha da Tainá. E vai dizer para ela que nós vamos continuar rezando para ela, para ela voltar, né? Se Deus nosso Senhor quiser. Então agora, deixa eu bater a fotinho ali para nós continuarmos. O Luciano também comprou uma lembrancinha, né? O Luciano é o nome de visita, gente. É o novo CPC. É o Luciano, o CPC. Esse é o nome da lembrancinha do nosso amigo Lars, que está sempre aqui conosco, né? Esse menino que não mede esforços, né? Para me ajudar, ensaiar e chamar, vamos pensar, vamos pensar. Então, o Lars é o nosso grande amigo, né? E o nosso suporte para as nossas celebrações. E nós também não podemos deixar de agradecer, né, as mãos de fato da dona Nelson, né? E olha só que coisa linda esses arranjos de flores, né? Cada ano que passa ela se supera, né? Então, olha, ela não gosta que a gente diga nem que a gente agradeça, mas eu acho que é uma forma da gente reconhecer, né, a dedicação e o carinho que ela tem com todas essas flores. Também temos mais uma lembrancinha aqui, que essa pessoa hoje não colocou na lista dela, mas eu coloquei. Além das nossas catequistas que ensinam, que fazem todo o trabalho com as nossas crianças, né, nós temos uma outra catequista também, sempre presente, né, que ela proporciona todo esse evento aqui. Ela organiza, né? Ela prende as crianças, ensaia, né? E além disso aí, ela também, né, organiza toda a celebração. Então, a Simone, uma pessoa muito especial também nesse grupo de catequistas, né? E aqui para a nossa cozinha também. E nós vamos, né, então, entregar à coordenadora, a Maria Adriana, a lembrancinha da dona Elida, triplicada, né, para que depois então ela passe para eles, né, a lembrança deles, já que o Ricardo hoje tem festa na comunidade dele e aí ele não pôde vir. E agora nós vamos dar um parabéns para Francine, vem aqui para a tia Simone, né? Vocês vão ficar de vocês e a Francine vem. A Francine vem aqui, o Luciano também. Tem mais alguém de aniversário aí que a gente não sabe? Se tiver, pode vir aqui, não tem problema. A gente não anunciou porque a gente não sabe, né? Então nós vamos ficar de pé. E tem que vir. Chamaram as crianças? Chamaram as crianças, embora não seja especial do que hoje, de aniversário. Mas as outras crianças também, de ficar mais para frente,
porque hoje é um dia de festa para vocês também. Só que entrou na carona dela, né? Acho que é difícil, né? Da primeira comunhão, né? Já pode vir, porque aí depois a gente já se engata mais. Bata a foto com ele, já pode, já tem que sair. E agradecimento.